Uma ilha, um sol que aos poucos se pôs. Um luar, um azul do mar que a noite compôs. Uma estrela. Então, bem-vindos mais uma vez ao Perfeito Cavalheiro do canal Lifestyle em Português. O meu nome é Pedro Caldeira, estou aqui a falar-vos desde Londres há já umas semanas. Hoje, infelizmente, vai ser o meu último dia. Aliás, amanhã vou-me embora. E eu estou aqui a fazer mais ou menos um tour de Londres para vocês verem. Aliás, agora está a começar a chover, portanto, mais típico é impossível. Mas eu já vos dei aqui alguns conselhos de Londres. E vou-vos dar aqui, ou deixar aqui, outros conselhos que eu acho que são muito úteis para quem vier visitar Londres. Isto, atenção, que estes programas não são muito... Isto não estou a fazer de guia turístico, estou mais só a dar-vos conselhos de como poder viajar sem gastar muito dinheiro e também aproveitar o melhor da cidade como um local, portanto, como uma pessoa que seja mesmo cá de Londres e não como um turista. Reparem, por exemplo, mesmo aqui atrás de mim, olha, nem sei como é que eu me enfiei aqui, mas entrei aqui num quadrado lindo, numa praça que tem este jardim espetacular. Pronto, e aqui mesmo ao lado existe um restaurante que eu já vos fiz algumas filmagens, eu espero que o editor consiga encaixá-lo aqui no meu programa. Porque aqui em Londres, ao contrário de Lisboa e de Angola também, provavelmente, e Moçambique, mas aqui em Londres existe muito o hábito de sair durante o dia, durante a tarde. Deve ser porque eu acho que se calhar o tempo aqui é muito mau, portanto as pessoas tentam aproveitar ao máximo o dia, não é? A luz do dia. Portanto, eu aconselho-vos vivamente, se vierem a Londres, tentem encontrar online sítios giros para tomar o brunch. Atenção, o brunch normalmente é sempre servido entre as 11 e as 4 da tarde e normalmente é sempre ao domingo. E então, vocês vão ver agora este restaurante que está cheio e supostamente tem ótima fama. Portanto, como eu vos digo, aconselho-vos vivamente a procurarem online sítios para tomarem o pequeno almoço e o brunch aqui em Londres. E não só os jantares e almoços, portanto, alternativas a isso. Pois também, como é óbvio, existe o afternoon tea at the Ritz Hotel, que isso eu aconselho vivamente, não vos vou mentir que é caríssimo e obrigatório ir de fato e gravata, mas uma vez na vida vale a pena ir. É o Hotel Ritz, no Piccadilly Circus. Recomendo vivamente. Bem, eu vou entrando lá para dentro, porque eu acabei de pedir um ceviche de salmão que deve estar ótimo. Uma ilha, um sol que aos poucos se pôs. Um luar, um azul do mar. Vocês já viram bem a sorte que eu tenho de estar aqui em Londres e com este tempo lindo de morrer. Agora, atenção, são... 3:30 da tarde, e já está a fim da tarde, a neura é para lá de muita, tipo, a partir agora de novembro, preparem-se, tipo, às 4 da tarde, começa a ficar logo noite, portanto, sei que as pessoas aqui acordam tão cedo. Agora, pequenas dicas de como ser um perfeito cavalheiro, por exemplo, nestes dias, como hoje, neste brunch, por exemplo. Se vocês virem, por exemplo, que há muitas pessoas bêbadas, por exemplo, tentem ao máximo afastar-se dessas pessoas, porque muitas vezes aqui em Londres as pessoas têm uma tendência enorme para a violência quando bebem. Portanto, se vocês estiverem, por exemplo, em algum... Eu estou aqui a falar e a mostrar-vos um bocadinho aqui desta zona que se chama King's Road, que é linda de morrer esta rua. Aliás, é onde eu morava durante 4 anos. Mas é então este o conselho que eu vos vou dar esta semana como perfeito cavalheiro. Se vocês virem pessoas com um copo a mais, tentem afastarem-se ao máximo, porque aqui em Londres há um problema, e isso não vos vou mentir, é que as pessoas bebem muito, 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 e muitas vezes acabam por ficar muito violentas, e às vezes acontecem pancadarias e tal. Portanto, tentem afastar-se o máximo possível dessas pessoas. E também se você beber álcool, tenha muito cuidado, já vos disse em vários programas, tenham cuidado em nunca fazerem figuras tristes. Sempre que vocês virem que estão a perder um bocado o controle, tenham sempre muito cuidado em beber água ou ir mesmo embora, porque a coisa mais brega que pode haver é um homem ou uma mulher, é indiferente, serem vistos em estado
entra no estado decadente. Enfim, estão aqui então mais algumas dicas aqui em Londres. Vocês já sabem, podem me escrever por mensagem privada. O meu perfil é pedro_caldeira no Instagram. Também estou no YouTube, no Facebook, etc. Podem encontrar do canal Lifestyle em português. Eu adoro estes momentos com vocês, porque eu adoro estar a compartilhar estas minhas viagens que eu gosto tanto, que cada vez eu gosto mais de viajar. Enfim, vamos mandar agora aqui mais umas imagens de King's Road, que é linda esta rua. Não é a rua mais cara, não é a rua mais sofisticada, mas pelo menos eu acho que é das ruas mais giras e mais autênticas cá de Londres. Até já, um beijinho. Aliás, até para a semana. Um beijinho. Vemo-nos em Madrid, que é a minha próxima cidade. Até já. Uma ilha, um sol que aos poucos se pôs. Um luar, um azul do mar que a noite compôs.